Olá amigos da Hidrolumen, que bom que vocês chegaram no nosso canal. Tenho certeza que esse conteúdo que vocês vão assistir vai ajudar muito vocês. E eu gostaria de pedir um favor, já se inscreve no canal para a gente poder chegar aos 1000 inscritos. Clica ali no like, dá o seu curtir ali, compartilha com amigos. Se puder botar um comentário, nem que seja um oi, já nos ajuda bastante, tá bom? Faça isso e bom proveito no vídeo. Olá amigos, esse vídeo é para demonstrar como fazer a programação da central de alarme de incêndio JFL Vulcano Plus 100E através do aplicativo para smartphone Programador JFL Mob. Vamos também fazer o cadastro de um acionador manual ou dois, utilizando os seguintes métodos: o acionador conectado à central através da tecla Aprender, para pegar o número de série através dessa tecla. E a segunda forma vai ser utilizando aqui o escaneamento do QR Code. Pode também ser feito digitando o número do serial. Então vamos lá. Primeiro passo, vou ativar aqui o Bluetooth no meu celular para ele poder localizar a central e eu poder adicionar ela. Abrir aqui o meu programador JFL Mob, vou adicionar uma central, meio de comunicação Bluetooth, próximo, ele vai escanear. Já encontrou aqui uma Vulcano, vou colocar aqui o nome Vulcano Plus 100E. Vou determinar uma senha de instalador, vou colocar aqui o número 1000, aleatoriamente. Concluir. Já estou com ela aqui na minha lista de centrais. Conectar. Me pediu a senha, número 1000. Coloquei aqui uma senha aleatória. Vou colocar salvar senha, conectar. Recebi a programação. Então aqui na programação tem diversas abas e muito fácil de programar. Atualização de firmware, informações do dispositivo, sistema, saída, zonas, barramento, usuários, data e hora, comunicação, buffer de eventos e diagnósticos. Vamos fazer a adição então de um acionador manual. Já tem alguns dispositivos adicionados aqui, eu vou adicionar mais um. Vou colocar o nome nele aqui de AM4 refeitório. Vou colocar o número de série agora. Aliás, vou selecionar a zona 4. Para colocar o número de série, eu posso digitar aqui nesse campo o número de série que está na etiqueta atrás do acionador manual. Posso escanear o QR Code ou capturar o número de série se ele já estiver conectado no circuito da central. Então vou capturar o número de série. Clique, ele fica procurando, aperto o botãozinho atrás do acionador e ele já puxou o número de série. Muito bem. Concluir, já está aqui o nosso AM4 cadastrado. Agora vamos fazer a inclusão de uma outra forma. Vou em adicionar, vou colocar aqui o nome desse aqui como acionador manual AM3, vou botar depósito, selecionar a zona 3 e vou capturar ele então pelo QR Code. Seleciono aqui, permito, e aí ele vai fazer a leitura do QR Code. Já pegou o número de série, vou concluir. Tem que selecionar uma zona 3, e colocar aqui o nome dele de novo, AM3 depósito. Muito bem, concluir. Então já está aqui adicionado o nosso AM3.
Então esse foi um vídeo para mostrar um pouco da programação, como incluir um acionador manual.